triste do Roblox pra gravar um vídeo pra vocês. E como vocês perceberam, eu mudei de calça. Ó, já vão se inscrever no canal e ativem o sininho, por favor. Eu sou o primeiro da lista de nível, porque eu sou nível 15 e eles são nível 6. Essa parte 3 joga nesse jogo aqui, muito bom. Ó, galera, a partida ainda já começou, mas quando a partida acabar, eu volto aqui com vocês. E pronto, galera, voltei. Aqui já viu que a partida já terminou. Cara, mas demorou demais, mano. Sério, demorou muito. Cara, eu já fiquei assim, pelo amor de Deus, tá negócio pra demorar. Escapa logo. Arraquei o computador logo. Ah, então tá de boa, não tá vindo não. Fica falando isso pra ir logo. Porque demora da pega. Ah. Tá, vamos fazer aqui um parcozinho de cria. Vai. Meu tá travado. Tá bem aqui, doutor. Marreta. Eu não vou ser a marreta, gente. Ó, gente, vocês também podem me adicionar de amigo. Vocês botam um negócio da sua conta lá nos comentários. Assim eu adiciono vocês de amigo. Assim a gente pode jogar junto. Poxa, cadê? Ali, ó. Tá, vamos lá. Ah, é um lugar que eu sei que onde tem computador. Não é. É a nível 3. Ah, nível 3 tá de boa. Ah. Agora a Marta tá vindo pra cá, ó. Vou ficar aqui. Tá, vai, hackei aí. Aqui é um. Vai, não erra. Boa. Então eu tava vendo. Vamos lá. Tô falando um pouquinho baixo porque eu tô muito. Oh, vem! Vem, ou então não tá vindo. Meu Deus. Ai, mãe, então já deve estar vindo. Cuidado pra não errar também, viu? Pronto. Só vim pra aqui. Aqui, achei um computador. Tá vindo? Ô, oh, vem. Aqui, ó, homem. Ai, Marreton passou perto, cara. Vem, vem, hackia. Aqui, a Marreton tá vindo. Mas se a Marreton vir, eu digo. Deixa eu ver. Não, tá de boa. Pronto, tá de boa agora, mas então fui pra lá atrás dele. Assim eu posso hackear o computador e XP. Boa, molecote. Agora vem. Tu não trouxe a Marreton pra cá não, né? Eu trouxe a Marreton pra cá. Aqui é logo, senão a Marreton já tá vindo, ó. Também tu errou. Vai. Rápido. Sabe o que eu faço? Ó, espera ela vir. Olha atrás do outro, Marreta. Tá, vou ficar aqui abaixada. Não, eu tô travando, cara. Tá, vou vir pra aqui. Eu acho que a Marreton não tá vindo pra cá. Pronto, agora eu só vou procurar os computadores e hackear. Então já tá ligado.
chat. Assim, isso, ótimo. Ah, mano, 30, cara. Deixa eu ver quanto deu. 5 minutos que eu vi esse vídeo, tá? Já vão se inscrever aí no canal, por favor. Cara, ah, não, agora lá ficou demais. Mano, só tem 3 pessoas no jogo. Por favor, Marreta, não vem pra cá. Por favor, Marreta, não vem pra cá, cara. Tô olhando pra lá pra ver que a Marreta vai ver ou não. Ah, não! Mano, não. Gente, não ligue pra essa risada que eu fiz. Ah, não. Eu ia dizer assim, ah não, eu tô meio assim, rouco, ah não, eu ia dizer. Assim eu falei com essa voz, sem querer. Deixa eu ver que ela, mas tá, então tá de boa. Agora é só procurar mais computadores pra hackear, porque ganha XP. Não, Marreta, pega um outro, cara. Não, mano. Marreta, pega um outro, não é? Sei como que faz pra gente isso. Vem, cara. Obrigado. Ah, não, W. Faceto W. Obrigado. Pronto. Ela tá olhando pra lá. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou dar aqui meia volta. Vou dar meia volta. Ah, não. Que marreta é essa, cara? É maceta W. Maceta. Maceta W. Vai. Mano. Marreta vai vir pra cá, cara. Maceta W, cara. Maceta. Marreta me pegou, mano. Pronto. Agora é só procurar computadores. Pra ganhar XP. Será que tem um computador aqui? Não tem, não. Nesse mapa eu sei onde tem todos os computadores. Vou ver o que aqui tem. Tem. Vou hackear. Tá. Eu fico hackeando computadores porque eu quero ganhar XP. Eu tô quase no nível 16. Quantos minutos tá de vídeo? 8 minutos. Espero que não gaste meus MB todinho, né? Ou gigas. Já tá pra apresentar em 7 minutos. Eu gosto de hackear computadores, mas pensei que era meu primo. Eu hackeio computadores pra ganhar XP. Não tem problema que a Marreta sair do jogo. Porque quando a porta tá aberta, tipo assim, a Marreta sair do jogo, eles ganham. Sério, eles ganham. Parece que você escapou, mas não escapou. Assim, eu acho isso da hora, que tô hackeando os computadores. Mas eu também tenho cuidado pra não a Marreta vir pegar. Então eu vou ver que aqui tem um computador. Se não estiver, deixa pra lá. Não tem. Aqui tem? Não tem. Ali tá a porta. Aqui tem computador. Eu vou hackear ele.
Eles também às vezes abusam lá no negócio do chat, porque foi escapar logo, mas eu acho que eles não buscam abusar. Oh, mas quando terminar de aqui esse computador, eu escapo. Eu também tenho cuidado pra não errar, porque se errar, já era. Vamos lá. Gente, eu não vou fazer live até no meu canal, porque eu vou gastar, tipo, minhas gigas que tem no meu celular. Assim, meu celular vai ficar travando. Mas eu não vou poder gravar live. E nem, eu nem sei também como que grava live. Tá. Tá, já tô terminando de hackear o computador. Então vamos agora escapar. Pronto, tá de boa. Ganhamos. Cinco minutos. Eita, pega. Ganhamos no nível 16. Ó, computador de hackeado 5. Você escapou? Sim. Você hackeou sobrevivente? Sim. Sim. E tchau, galera. O vídeo foi esse. Amanhã eu trago mais vídeo pra vocês. E tchau. Tchau, galera.